Muito sério. Tá eu e Rian aqui sozinhos, né, Rian? Que ontem mais ninguém. A gente passou pra lá pra chamar o Kaique ali. Não mostra onde que é não, senão se vir aqui. Aí eu vou chamar o Kaique. Aí a gente passou aqui, tava essa porta e aquela ali fechada. Quando a gente voltou, essa porta aqui estava aberta, aquela estava aberta. O disjuntor lá, a porta do disjuntor estava fechada, estava aberta, que eu lembro que o lugar fechou. E aquela porta ali estava fechada. E abriu. Mas já tá. Tinha fechado. A janela, se lembra que a gente fechou a janela? Aham. Quando a gente fez o vídeo? É porque o vídeo tinha parado. A gente entrou dentro da casa, que eu filmou lá dentro. E a gente perdeu tudo e a gente não tá conseguindo entrar mais, não sei porquê. Eu acho que alguém veio aqui, ó, algum parente dela e fechou essa porta, né? Que não é possível. E a janela tava fechada, a gente fechou a janela. Pergunta se tem alguém aí. Tem alguém aí? Foi isso? Fui eu. Ah tá, que susto. Tem alguém aí? Olha, alguém botou filho aqui. Foi isso, hein? Acho que era o Vitorino. Mas, gente, eu vi alguém ali atrás da árvore. De branco. Vitor Hugo! Eu vi alguém ali, ó. Atrás do. Ali, ó. Aqui. Ali atrás tem um pezinho, né? Ali tem um pezinho ali atrás, ó. Carro preto. Tá vendo? Eu sei o que eu queria. Acho que Tem alguém aí! Não, eu acho que deve ser uma planta. Tem alguém aí, sério? Tô falando sério nessa merda. Desculpa o palavrão. Ô, Rian, aquele pé sumiu. Cadê o pé? Sumiu pra caralho. Eu e o Vitor Hugo que tá querendo assustar a gente. Mas foi sério. A gente Onde passou que é? pra lá. Aquela Vai porta? postar isso aí no canal? Não. Não sério. A gente tava maluco, passando foi pra lá, você a não gente foi. grava, Não, a gente foi chamar o Kaique. A gente passou, aqui essas portas estavam fechadas. Tá fechado. Quando a gente voltou, tô falando sério. As duas estavam Eu tô brincando, tá sério. Ah, para de ficar louco. O disjuntor, o bagulho do disjuntor, o Ricardo tinha fechado da última vez, agora tá aberto. Aquela porta da piscina, eu me lembro que eu fechei e tá aberta. E a janela tava fechada. Fecha a figura. Ó, se vocês estão escutando, eu gostaria, porque lá do outro lado da rua tá tendo o jogo do Flamengo, né, Mengão? Flamengo e... Sabe de Tem que quê? ser Vascão. Fla-Flu. E o Vasco acabou de ganhar de 1-0 do Internacional, gol de Marrone. E o Flamengo está ganhando por 1-0 contra o Bruno Henrique. Ô, Rian, você quer... Eu vi o barulho. Você quer ver? Vitor, bora entrar lá em cima. Bora. Tá com medo? Eu já fui lá em cima uma vez. Maluco, você vai fazer besteira aí. Vamos lá. Você já viu meu vídeo no meu canal? Vê lá. Eu subi lá em cima. Foi eu, o Ricardinho, o Rian e o Miguel. Miguel. Ele foi porque ele quis, a gente falou que não era pra ele Mano, ir. tem um pão morto ali dentro da casa, em decomposição. Ele já tá sem olho, ele já tá pra ver os peixes da casa. Ele tá aqui, ó, vem cá, vou te mostrar. Mas eu tô com medo de entrar naquela parte lá, Rian. Aquela parte lá tem que... Lá... Por favor! Cheiro de mulher? Ah, o chinelo tá me amando mais, tá? Que essa cara feia. Peraí, Cada maluco que me aparece. peraí. Não, é cada... Davi, É cada na tua gente casa normal que me aparece. Davi, na tua casa tem super bonde, eu vi. Pera. Tem não. Pera. Não tem não. Eu não tenho não. Eu só não sei onde tá. Aqui também disse que... Aqui também disse que morreu alguém aqui nesse mato. Hã? Não filma a moça, não. É, uma moça. É, a moça lá atrás, não pra filmar ela. Eu vou... Outra vez, cara. Gente, Ô, Rian, olha que susto, filho. Eu pensei que tá fechada essa porta. Eu vou perguntar pela última vez. Tem alguém aí? Pô, Davi, o que aconteceu com o Rodinho? Ele não tava ali? Lá da vassoura, o Rodinho?
Então, o que aconteceu com o Rodinho? Ele tava ali do lado daquela vassoura. É verdade, se você ver um vídeo antes, eu entrei ali tinha um rodinho pequeno. Eu achava pra criança. O quê? A mangueira tá pra dentro da piscina. Pô, tá tudo fora do lugar. Foi. Quem mexeu? Foi eu que queria. Rian, mas quem botou aquele cone ali? O quê? Aquele cone tava lá na quadra, tá fazendo o que aquele cone? Que cone? Aquele cone ali na piscina. Rian, ô Rian, é sério. Não, tô falando sério agora. Eu também tô. Mané. Por que ali da casa? Aquele ali, Rian. Rian. Tem uma sombra de um cocodrilo. Vai, corre! Agora, não corre não, não corre, não corre, não corre, não corre, não corre, não corre, não corre. Tive uma ideia. Saiu. Nossa, guardinha, fica aí filmando aí. Não, eu vou ficar aqui sozinho não. Fica aí filmando. Tá bom. Ai, eu tô com medo, gente. Eu não sou de Rian, eu tô aqui sozinho. Agora estou sozinho. Tem alguém aí? Rian? Rian, é você? O que tá fazendo aí no mato, cara? Sai daí. Tô procurando uma pessoa. Eu acho que eu sei onde ela tá. Ele ficou maluco. Ele bateu a cabeça e ele pegou uma vara no chão e achou que é amiga dela. Eu tô procurando a Luciana. A Lucy veio? A Luciana. Ela achei. Eu acho que é isso aqui. Cheiro de xerega de cachorro aqui. É cheiro do meu peido mesmo. Filho da mãe peidou na árvore, mano. É, você Vai peidou sentir um ela. aroma por você. Não é bom não. Agora, o Rian, a caixa não fechou sozinha ou não tava assim mesmo? Rian, agora é sério. Ali, olha a janela. Não é possível, não. Eu tô falando sério, não, mano, não. Davi, tá falando sério, tu não entrou lá, fala a verdade, Eu não entrei lá, cara. Eu não teria coragem. Você sabe que eu não tenho coragem de entrar lá sozinho de noite ainda. Mesmo que fosse de dia, eu teria coragem. Tá aberto? Agora sim. Não, sério. Eu tô brincando. Eu vi uma sombra. Não, Não, a janela tá fechada, mano, não, olha pra mim. Olha pra mim. Galera, eu vou deixar esse vídeo por aqui que eu já tô cheio de medo já. Eu não aguento mais ficar aqui. E é isso. Eu vou ver se eu vou chamar um amigo meu aqui pra ver isso aqui. Mas não vou gravar não. Ó, não chama ela assim não, tá? O quê? Que para. É o quê? Não chama a Lucina de vara, ela não pode. Eu não chamei ninguém de volta. Não é ela. Isso foi há anos. Ih, olha, Davi, olha isso. Olha, Davi. Se liga, ó, filma, ó. Karatê, olha, Davi. Davi, karatê. Davi! Olha o karatê. Pega aí. Cara, corre. Calma aí. Calma. Oh, meu Deus. Ai, meu Deus. Rian. A Lucilene, Davi. Me solta, não me abraça não, Vai pegar. A Lucilene tá lá. Você ouviu aquele barulho, Rian? Agora é sério. Mas você tem que... Galera, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Não tem mais direito de mexer no carro. Ai, filha da puta. Então vamos encerrar o vídeo 5, 4, 3, 2, 1. Tchau. Otário, tá gravando?